A palavra que está no meu coração para essa manhã está em Êxodo, capítulo 4, verso de número 2, uma palavra poderosa. Êxodo, capítulo 4, verso 2, que diz assim: E o Senhor disse-lhe, que é isso na tua mão? E ele disse, uma vara. E ele disse, lança na terra. E ele a lançou na terra. E ela se transformou em cobra. E Moisés fugia dela. Então disse o Senhor a Moisés, estende a tua mão, pega pela cauda. Estendeu a sua mão e pegou pela cauda. E se tornou numa vara em sua mão. E para que creiam que te apareceu o Senhor Deus de seus pais, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó. Eu acabei de ler aqui Êxodo capítulo 4, eu li do verso 2 ao verso 5, aonde esse texto vai falar do milagre na vida de Moisés, um dos milagres que Deus vai manifestar para confirmar a chamada na vida de Moisés. Se você perceber aqui no texto, desde o capítulo 2, capítulo 3, capítulo 4, Deus começa a escolher Moisés para um propósito, e agora Deus vai mostrar para Moisés que ele tinha capacidade de desenvolver aquela missão. Não porque ele era bom, não porque ele era inteligente, não porque ele tinha condições de libertar o povo de Israel, mas porque o Senhor era com ele. Todavia, Moisés vai levantar questionamentos a Deus, porque ele não vai se achar hábil ou habilitado o suficiente para resolver esse problema, para livrar Israel das mãos de Faraó. Só que Deus vai dando vários sinais a Moisés, e aqui é um dos sinais. Quando Deus faz a vara virar cobra e depois a cobra virar vara, mostrando para Moisés o controle que ele tem sobre todas as coisas e que era ele mesmo, o próprio Deus, que faria com que Faraó libertasse o povo de Israel. Ele é o mesmo Deus que endureceria o coração, mas que também abriria o coração para que Faraó desse liberdade para esse povo que estava cativo durante tantos anos, sendo oprimido no Egito. E um desses sinais que vão vir manifestados sobre a vida de Moisés é esse. O Senhor disse, o que é isso na tua mão? Aí Moisés vai dizer, é uma vara. Talvez Moisés não soubesse o potencial daquela vara. Talvez Moisés não imaginasse que Deus poderia usar aquela vara para fazer coisas grandes. Essa mesma vara aqui, essa vara que Deus transforma ela em serpente e depois vira vara novamente, é a mesma vara que lá na frente Deus vai usar para abrir o mar vermelho e Israel passar. Moisés caminhou durante tanto tempo com essa vara, talvez cuidou de ovelhas com essa vara, caminhou pelo deserto com essa vara, passou por trás dos vales carregando a vara, e ele não tinha consciência do que essa vara poderia se tornar na mão dele. Ele não tinha ideia que Deus poderia usar essa vara para fazer um milagre acontecer. Perceba que o primeiro sinal que Deus vai manifestar entre tantos sinais sobre a vida de Moisés é ele pegar essa vara e transformá-la em serpente. Só que o milagre que é manifestado sobre a vida de Moisés começa em cima daquilo que ele tem. Por isso que Deus perguntou para Moisés, Moisés, o que é isso na tua mão? Deus sabe o que era aquilo na mão de Moisés. Mas em outras palavras, Deus estava dizendo, o que você está carregando? O que você tem na tua mão? Aí Moisés diz, uma vara. E vai ser justamente esse objeto pequeno como um sinal para que algo grande aconteça sobre a vida dele. Talvez Moisés tenha desprezado essa vara ou só enxergado simplesmente como um pedaço de madeira. Mas Deus usou essa vara como um instrumento para fazer coisas sobrenaturais. De repente você acredita que o teu milagre vai vir de lugares distantes, que o teu milagre vai vir de coisas que você nem imagina, que o teu milagre vai vir de situações inusitadas e às vezes está mais perto do que você pensa. Às vezes tem uma vara que está jogada no teu quarto,
está jogada na tua casa, uma vara, alguma coisa que você despreza, que você só olha como um objeto de madeira que não serve para muita coisa, mas é aquela pequena coisa que Deus é capaz de usar para fazer coisas grandes. Por isso, o que é isso na sua mão, Moisés? Por quê? Porque isso na sua mão pode ser pequeno. Isso na sua mão pode não servir para nada. Mas se você pegar a vara e colocar nas minhas mãos, se você pegar aquilo que é pequeno e você entregar ao Senhor, você vai ver que Deus é capaz de fazer coisas grandes com objetos pequenos. Deus não precisa de grandes coisas para fazer milagre. Deus não precisa de grandes situações para fazer um milagre acontecer. Ele usa coisas pequenas para fazer coisas grandes. Como a nuvem, que era do tamanho da mão de um homem, muito pequena, que Deus usou para fazer chover sobre um território inteiro. Porque Deus usa coisas pequenas para fazer coisas grandes, poderosas, além daquilo que nós podemos imaginar. O que é isso que você tem na mão, Moisés? Por quê? Porque eu vou usar aquilo que você tem. Deus poderia mandar Moisés procurar outra coisa para que através daquilo que ele fosse procurar, um milagre acontecesse. Só que Deus vai usar o que Moisés tem. Às vezes Deus quer usar a tua fé. Às vezes Deus quer usar uma vara que você tem nas mãos. Alguma coisa que você não dá tanto valor, mas Deus quer usar aquilo que você tem para fazer coisas que você não tem. Deus quer usar essa vara, Deus quer usar essa pequena fé, Deus quer usar esse instrumento que você tem, Deus quer usar aquilo que você já possui para fazer coisas que você não tem, que você não possui e que você não imagina do que Deus é capaz de fazer. O que tu tem, Moisés? O que é isso na sua mão? Observe a pergunta de Deus. O que é isso na sua mão? E ele disse, uma vara. Não passa de vara. É só uma vara. Um objeto de madeira. Que não representa nada. Que pode usar para apoiar, que pode usar para espantar algum bicho, algum animal. Mas não deixa de ser uma vara. É uma vara na mão dos homens. Mas se pegar essa vara e colocar na mão de Deus, vai ser um instrumento de milagres. Porque tudo que fica na minha mão não passa de algo normal, de algo comum. Mas tudo que eu pego e coloco na mão de Deus se torna um instrumento, um potencial para que Deus use para fazer coisas grandes. Na minha mão pode não prestar para nada, mas na mão de Deus pode ser um instrumento de milagre. Por isso que existem coisas que eu tenho que passar para a mão de Deus. Existem coisas que eu tenho que colocar na mão de Deus. Por quê? Porque só Deus tem o poder de fazer milagre. Só Deus tem o poder de mudar a história. Só Deus tem o poder de fazer coisas pequenas se tornarem coisas grandes. O que é isso na sua mão? E ele disse, uma vara. Aí Deus vai dizer, lança na terra. E ele lançou na terra e se tornou uma cobra, de modo que Moisés fugia dela. Olha o que Deus vai falar. Pega a vara e joga na terra. Pega esse instrumento e joga na terra. Lança na terra. Quando ele pega a vara e joga na terra, você vai perceber que a vara se transforma em cobra. Quando a vara é lançada na terra, ela vira uma cobra. Na terra, ela se transforma em cobra. De modo que quando Moisés vê o que aquela vara se tornou, ele vai perceber que a situação estava gerando medo, inquietação no seu coração, a ponto dele querer fugir daquela cobra. Ele pega a vara, joga no chão, quando joga no chão vira cobra. E quando vira cobra, ele foge. Porque ele está com receio do veneno da cobra. Ele está com receio da picada da cobra. Ele está com receio daquele animal fazer mal a ele em algum aspecto. Então ele vai fugir da cobra. Quando ele joga a cobra na terra, quando ele joga a vara na terra, a vara vira uma cobra. Segundo, a cobra, ele vai fugir da cobra, porque ele vai ficar com medo do que aquela cobra poderia gerar para a vida dele. Se ele foge da cobra, é sinal que a cobra ficava atrás e Moisés ficava na frente.
Eu vou repetir isso. Se ele está fugindo da cobra, é sinal que a cobra vinha atrás e ele estava na frente. Ele foge porque ele tem receio do que a cobra pode fazer. E se você perceber, a cobra estava atrás. Moisés fugindo e a cobra vindo de trás. Aí você vai perceber que existem ataques que aparecem por trás. Existem momentos que as cobras vêm, como vieram a Moisés, por trás. O veneno vem por trás. O ataque vem por trás. A fofoca vem por trás. A contenda vem por trás. Moisés está fugindo da cobra, porque o ataque da cobra é para vir por trás. É para te pegar quando você estiver desprevenido. É para te atingir quando você achar que está tudo muito bem. É interessante que uma das características de uma cobra chamada Naja é que ela espera a presa passar, e quando a presa acha que está tudo muito bem, tudo muito normal, que já passou o perigo, que não tem mais perigo nenhum, a cobra vem e ataca. Existem pessoas que são assim, que agem com essa característica da cobra, que atacam por trás, que esperam pegar a confiança, que esperam conseguir seduzir os seus olhos e aparecem com uma intenção de colocar veneno em você, com a intenção de te atacar e desestabilizar as suas forças. Moisés está fugindo porque ele não tem noção do que está acontecendo. Ele está com medo da cobra, com medo de sofrer um ataque e ataque por trás. E a maioria das vezes que o ataque da cobra vem para te atingir, ela vem por trás, com falsidade, com palavras de contenda, palavras de desgraça, colocando contenda sobre a sua vida, semeando ódio, sempre por trás, com a intenção de destruir você. Aí Moisés foge, porque a vara vira cobra e ele fica com medo, ele vai começar a fugir. O texto diz para nós que ele lançou a cobra na terra e ela lançou a vara na terra e a vara virou uma cobra. E Moisés fugia dela. Então disse o Senhor a Moisés: estende a tua mão e pega pela cauda. E ele estendeu a mão e pegou pela cauda e se tornou em vara em sua mão. Olha que interessante isso. Deus vai dizer para Moisés: pega a cobra pela cauda. Deus não vai falar para Moisés: pega a cobra pela frente, pela cabeça, não. Pega a cobra pela cauda, pega por trás da cobra. Por quê? Porque se você pegar a cobra pela cauda, ela vai se transformar novamente em vara. Existem algumas coisas que Deus está revelando aqui para Moisés e também para nós. Primeiro, Deus está dando para Moisés uma direção. Por mais que algumas pessoas tenham o costume de pegar a cobra pela cabeça, Deus está dando direção para Moisés pegar a cobra pela cauda. Ele não precisa temer a situação que ele está vivendo. Ele não precisa ficar com medo de pegar pela cauda, achando que a cobra vai vir e vai atacar. Ele precisa, nesse processo, obedecer a Deus e confiar no Senhor. Se o Senhor mandou Moisés pegar pela cauda, é porque ele está no controle. É porque ele tem um domínio sobre todas as coisas. E Moisés não precisa se desesperar, ainda que aquela cobra seja venenosa. Por quê? Porque Deus tem a direção e o controle sobre todas as coisas. Pega a cobra pela cauda. Quando ele pega pela cauda, a cobra vira vara. Deus está mostrando para Moisés que ele tem o domínio daquela situação, que não é a cobra que está no controle, é Deus que está no controle daquela situação. Então Deus está mostrando para nós que a gente não tem que ter medo das cobras. A gente não tem que ter medo dos ataques. Você não tem que ter medo das injustiças, do veneno da cobra, das palavras que vieram para te machucar, não. Pega a cobra pela cauda. Por quê? Porque eu te dei domínio para isso. Não são as cobras que estão no controle da situação. Sou eu que tenho domínio sobre as cobras. Então pega pela cobra, pega pela cauda, segura pela cauda. Por quê? Porque Deus está mostrando que ele te deu autoridade, que ele te deu domínio, e você não tem que temer as situações que você está vivendo, porque você tem o controle de todas as coisas. O Senhor está contigo, o Senhor te deu domínio sobre isso. Pega pela cauda.
Quando ele pega a cobra pela cauda, o texto vai dizer para nós que aquela cobra vai virar vara. Isso aqui é interessante porque quando ele fugia da cobra, a cobra estava na parte de trás. Quando ele segura a cobra pela cauda, você vai perceber que a cobra na frente, ela vai virar uma vara. Só que a cobra atrás, perseguindo Moisés, ela é cobra. A cobra na frente de Moisés, Moisés segurando na cauda dela, ela vira vara. Então isso aqui traz alguma reflexão para nós. Porque na frente de Moisés é uma vara, mas atrás de Moisés é uma cobra. E tem pessoas que são assim. Tem pessoas que por trás são cobra, mas na frente viram vara. Pessoas que na sua frente agem de uma forma, mas por trás agem de outra forma. Pessoas que na tua frente se manifestam com uma personalidade e por trás são cobras venenosas, que procuram sempre agir, procurando o teu mal, procurando a tua desgraça, procurando a sua derrota. Tem gente que atrás é cobra, mas depois na tua frente vira vara. Constrói um cenário de bonzinho, de legalzinho, fala que tá tudo muito bem, tal, tal. Mente pra você, te engana. E quando tá por trás, é uma cobra caluniando, mentindo, colocando veneno e fazendo de tudo pra desgraçar a sua vida. Na frente é vara, por trás é cobra. Tem gente assim, na frente abraça, por trás fala mal. Na frente beija, por trás taca pedra. Na frente tá todo mundo junto, por trás te caluniando. Mas o texto diz que aquela cobra virou vara. Quando Moisés pegou ela pela cauda, ela se transformou em vara. Perceba, Deus não está mandando Moisés pisar na cobra. Deus não está falando, Moisés, pise em cima da cabeça da cobra. Deus está falando, pega pela cauda. Por quê? Porque aquilo que era uma cobra iria se transformar em vara. Então, toda vez que Deus te dá autoridade diante de uma situação, não é para você pisar nas cobras. Não é para você matar quem te feriu. Não é para você fazer mal àqueles que estão te perseguindo. Toda vez que Deus te der autoridade diante de uma situação, é porque Deus quer te usar para transformar essas cobras em varas. Deus quer transformar essas pessoas que vivem num caminho de desgraça, num caminho de derrota, num caminho onde só lançam palavras de maldade, onde só lançam palavras de injustiça, onde só querem o seu mal. Deus quer transformar essas cobras em varas. Deus pode fazer isso. Deus não quer o mal delas. Deus não quer ver essas pessoas morrerem, essas pessoas se desgraçarem. Não, não, não. A intenção de Deus é transformar e não matar. Então tira do teu coração esse pensamento de morte, de querer ver o mal do outro, de querer ver a desgraça do outro, porque Deus não vai te dar autoridade para você pisar na cobra. Deus vai te dar autoridade para usar você, para transformar as cobras em varas. Talvez tenha alguém na tua casa, na tua família que é uma cobra, um filho, uma esposa, um marido, um pai, uma mãe, alguém que está agindo como cobra. Um primo, um parente, um amigo, um colega que está se manifestando como cobra. E não importa quão grande ele seja, não importa o tamanho da cobra que ele veio se tornando, o que importa é que Deus tem o poder de transformar essas cobras em vara. Deus tem o poder de transformar todas essas coisas. Não temas, não deixa a fraqueza, a ansiedade, o desespero, o sofrimento dominar o seu coração. Mas creia nessa palavra, que Deus é um Deus de transformação, de fazer com que certas cobras virem vara.